This is Vanessa Joy here with the next episode of Breathe Your Passion on Adorama TV. And we are here in Brazil in this awesome studio with an amazing, amazing, probably one of the most famous fashion photographers here. He doesn't speak English, so he doesn't know how much I'm talking him up. But this is Weber Padua. All right, that's my best Portuguese there. How are you doing? Tudo como bem? vai? Tudo bem? Tudo, bem? tudo bem? tudo ótimo, tudo ótimo, como sempre. I would love to hear from you. What tell me what a day is like in your life. Então, é, é, o estúdio é a minha casa. Então, eu acho que eu passo a maior parte do tempo aqui ou em alguma produção externa fotografando. Então, é, o dia tem que ser bom, né? Afinal de contas são 30 anos quase de Passados dentro de um estúdio, então a gente tem que fazer com que a nossa vida fique boa para que você viva bem. Então, o seu ambiente de trabalho tem que ser bom, com coisas que você gosta, amigos que, que, que você gosta, clientes que você gosta e também não gosta. Your home and your life must be very intertwined then. Exato, exato. É, é, eu acho que eu me envolvo muito com o trabalho, eu sou um workaholic. Eu <laughs> workaholic, acho que podemos entender, Workaholic. Now, what's very interesting about what you do, and what we've heard, is that you have successfully eliminated almost all post-production. Sim, é, eu, eu prefiro fazer a foto já. É, eu prefiro trabalhar num clique para que a foto saia perfeita, porque eu sou tipo. Um, um, um antigo, um old school, né? Nessa onda, eu comecei no filme, então é, no filme não tinha tanta pós-produção. Right, so you learned on film, you don't have the post-production when it comes to film. And now, how do you think that has freed up your life, not having any post-production? Então, eu, eu eu gosto de continuar na mesma onda, tentar fazer a foto mais perfeita possível para não, não precisar de pós-produção. É claro que hoje o não sei o mundo exige essa pós-produção, essa coisa mais limpinha tal. Eu não gosto. Eu gosto de uma eu gosto de uma coisa real. É, é o tom de pele real, é o ambiente real. eu não, eu não ligo se tem um, um fio de cabelo na pessoa ou se Sabe, eu me preocupo com uma luz, eu vou preocupar com alguma coisa que eu, que eu consigo captar, mas não com a perfeição daquilo. Eu não ligo para coisas perfeitas. Eu acho que a vida não é perfeita, o ser humano não é perfeito, entendeu? Assim, perfeito esteticamente falando, sabe? Tem, existe uma perfeição, mas ela não tem que ser estética. So after you're done shooting with your clients, what do you do next? Do you Pull the pictures into Lightroom? Do you use Capture One? What's your process afterwards so that you end up having a client like we've got right here? Yes, yes. É, é a minha, é o meu, meu método de trabalho agora que eu uso, tipo Tethered, né? Tethered. Tethered. Ele, ele, eu acostumei mais com o Capture One, que eu uso há mais tempo. E eu acho que ele funciona mais para mim, mais rápido. O processo? O que acontece depois que você está fotos? Exato, exato. Ó, eu, eu vou, é, esse, esse jeito de trabalhar é um jeito novo. Porque antigamente eu clicava e ninguém olhava minha foto, nem eu, porque ela não aparecia em nenhum lugar. Então só dependia de mim. Hoje eu dependo de uma segunda pessoa que vai ver o clique antes mesmo que eu veja, em termos de luz e, e o que, que eu planejei. E a gente acaba tendo que. Adaptar um método de trabalho novo com isso, com você clicando e alguém fazendo uma edição instantânea do seu trabalho. Tipo, ah, você cortou a cabeça. Hã? <laughs> é, você piscou. É, então, assim, eu, eu tenho que abstrair desses comentários que você vai clicando e outra pessoa vai te falando o que está acontecendo, com um leve atraso um pouquinho mas eu, eu já acostumei com isso, isso não me incomoda mais, eu acho que é uma fotografia comercial isso, esse tipo de, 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 de como é que fala workflow, né? Workflow, right? É, é. é uma coisa comercial para mim, então eu quando estou fazendo foto comercial eu permito que as pessoas deem palpite nisso, né? Os clientes, ah, cortou isso, eu falo ah tudo bem, faz mais de lado, eu viro, então assim eu não ligo mais para isso. So your clients and other people are guiding you through the photography process. Ah, eu, eu acostumei com esse processo, então isso não me incomoda mais. Eu, eu deixo isso acontecer. That's Depois... good. Some people it would really bother us having that kind of talking in our ear while we're trying to work. É inevitável para mim. Eu não consegui, eu não consigo mais tirar as pessoas dali. Não tem como. Então And how do you prepare your clients to have the expectation to know that there is no Photoshop. There is only picking the pictures and taking them home. É, eu falo com eles é, na hora que eu prefiro fazer a foto o mais certa possível para evitar o, o mínimo de Photoshop e passar isso para o próprio produto que eles fazem. Como eu fotografo muito fashion, então assim eu acho que a roupa tem que estar perfeita, uh -huh. que normalmente não está. O cabelo é problema do cara. Do, hair, do maquiador I e do cabeleireiro. <laughs> então isso é cada, é, eu falo, eu tenho uma expressão em português que chama cada macaco no seu galho. É, tipo, eu não sei isso em inglês, mas é, cada profissional tem que fazer a sua parte. Absolutely. Every professional has to do their own part. You're not responsible exactly. if the hair is out of place, if the makeup's not done correct, if the não. dress isn't put on right. E, eu, e hoje as pessoas mais novas, elas não têm muito essa é, esse tipo de é, isso é difícil hoje com as pessoas novas, que eles não têm essa essa preocupação. Eles preocupam com o trabalho pós-produção, o depois da né? Right. So, I mean, essentially what you're telling me is really every photographer's dream. You know, we became photographers because we wanted to take pictures, not because we wanted to do hair or sit behind a computer or do anything else other than photography. So, about if you would to give me give me an an estimate. How much time do you spend Behind the camera, as opposed to behind the computer. Oh, esse tipo de problema eu já resolvi. Como eu resolvi? Eu só fico atrás da câmera. Eu não vou ficar editando. Quando precisa disso, quando tem que ter uma edição, uma foto publicitária mesmo, uma campanha que tem que fazer uma fusão, ou colocar um outro background, ou sei lá, mudar, colocar um carro, eu prefiro que um outro profissional faça isso. Eu não vou fazer isso. E, e eu tento passar isso o cliente desde o início. E eu prefiro gastar meu tempo fazendo a minha luz, preocupando com a minha fotografia. E eu a pós-produção é um outro dia, é o dia seguinte. Então, right. so what are you doing instead of being behind the computer? What are the things that you've been able to do to enhance your quality of life? What are some things that you can do instead of work all day? <laughs> Exato. É, hoje eu acho que depois de 30 anos, a gente, eu penso diferente sobre isso. Né? Antes eu ficava full time né, no estúdio. Hoje, não. Hoje eu, eu procuro é, viver a minha vida, mesmo que seja aqui dentro, de uma forma é, bacana, assim, fazendo um café, tocando bateria, que é uma coisa que eu gostava. Tell me about coffee. Tell me about what you love about coffee. Então, o café é, era um. Eu gosto do café que ele une as pessoas, é, né? Porque eu acho que nos Estados Unidos o café é um, é um aditivo, né? Para você tomar o café e para você ir trabalhar. Uhum. E aqui no Brasil é um pouco diferente. O brasileiro ele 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 junta para tomar o café, ele se reúne para tomar um café que o mundo inteiro importa, exporta. Não, o Brasil exporta para o mundo todo esse café. Então, acho que veio daí que eu gostei e tal e comecei a estudar, né? I love, I love how you started off by saying that it unites people because that's a lot, it tells a lot about the Brazilian culture. So many women, especially in America, look at fashion photography and belittle themselves and compare themselves to fashion photography, which has been airbrushed and photoshopped to the point where this picture is no longer a human being.